sequence. I mean, the whole work was planned and composed in sequences, and it's about existence. So to be in sequences, kind of, and to be in Spanish is ser. So that's why to be sequences. De cómo podemos ser y estar dentro de un contexto social. Esto es ser individuos, uno, y la multitud, la habilidad de estar dentro de muchos. Maravillosa. ¿Por qué? Porque nosotros somos maravillosa. Principalmente a gente quis trabalhar essa ideia de vazio, emptiness, cheapness, alguma coisa ligada a esta ideia de estranhamento. O corpo e o trabalho brasileiro sendo visto no exterior e como que a gente lida com isso. Nos foi um encontro de três pessoas cênicas, que fomos formando, fomos atopando no processo, mas são pessoas cênicas individuais que têm um encontro num espaço.